Carlos Eduardo Alves não é mais prefeito de Natal. Ele anunciou a renúncia hoje cedo numa coletiva. Carlos Eduardo deve concorrer ao cargo de governo do estado, de governador do estado nas eleições de outubro. Carlos Eduardo foi objetivo no anúncio. A todos vocês que estão aqui, eu venho aqui neste momento dizer que estou renunciando à Prefeitura de Natal para ser candidato nas eleições deste ano. Porque aonde vou, aonde chego, em qualquer parte desta cidade, eu sou convocado pelo povo de Natal para ser candidato ao governo do Rio Grande do Norte. O ex-prefeito aponta a crise no governo do estado como um dos motivos para a sua candidatura. Se fui 4 vezes prefeito de Natal, é porque esta cidade reconheceu o nosso trabalho. Aos que me dizem que a situação do estado é de falência, eu respondo: mais uma razão para tentar. Carlos Eduardo concluiu sua fala alegando que, além dos motivos políticos, pleitear a eleição a governador é também um desejo pessoal. Todo homem público, ele sonha em governar o seu estado. Eu também tinha esse sonho. Porém, eu acho que chegou esse momento de ir buscar esse sonho. Em sua primeira fala como prefeito, Álvaro Dias destacou que pretende dar continuidade ao trabalho desenvolvido junto ao ex-prefeito. Pretendo manter praticamente na íntegra toda a equipe administrativa nomeada pelo prefeito Carlos Eduardo. Porque time que está ganhando não se mexe. Eu não vou mexer, exceção do gabinete civil, que será uma pessoa de minha estrita confiança, que vai ser nomeada para o local. Eu pretendo manter toda a equipe administrativa do prefeito Carlos Eduardo.